Olá, eu sou a Gilsa, sou de São Marcos. O meu problema começou desde a infância, né, desde criança, que eu era uma criança muito triste, muito doente também, onde aconteceu vários problemas, né, devido à perda do meu irmão, depois mais tarde devido com a separação da minha mãe. Então, com isso tudo, trouxe-me bastante trauma. O que é que aconteceu a partir dessa altura? A partir dessa altura, como eu já desde criança já estava mesmo já doente, então o problema da doença, entretanto, foi se agravando. Com essa agravação dos problemas, depois com a separação dos meus pais, logo a minha mãe, né, tinha que se tirar a trabalhar, né, para nos poder sustentar, digamos assim, onde, entretanto, não tinha com quem nos deixar, então teve que me deixar na casa de uns parentes familiares, né. Como era criança, não tinha muita noção das coisas, foi quando, entretanto, sofri esse abuso, né. Era uma criança, né, e para mim era algo assim normal, não havia problema nenhum. Só que depois, mais tarde, né, sofri outra vez o abuso, né, que foi quando eu comecei, então é isso daqui, então comecei a repartir, então a minha mãe, quando eu falei para ela, né, que esse parente familiar havia abusado de mim, e de uma certa forma ela não acreditou em mim. E isso ainda te fez sentir pior? Sim, porque depois eu comecei a ter a noção das coisas, né, daquilo que é o certo, ainda por mais um parente familiar, a sua mãe, digamos assim, não acreditar em você, então aquilo foi um bocadinho assim do cúmulo, né? E aí eu comecei, entretanto, a me colocar de canto. Comecei, se eu já tinha medo, se eu já me colocava de parte, aí então eu comecei a ficar mais, entretanto, no meu canto, pelo facto de não acreditar em mim. A partir daí tu começaste a tentar preencher esse vazio em relacionamentos também? Sim, mais tarde, com certeza, né, como depois eu queria tanto, né, com que a minha mãe e o meu pai, né, que eles viessem, pronto, ficar unidos, ficassem juntos, então fui viver com o meu pai. E nesse ir viver com o meu pai, então comecei a gostar, né, de um rapaz, mas mesmo assim já desde, porque eu comecei a me envolver, digamos assim, com raparigas, foi já a partir dos 12 anos para aí, porque como houve aquele abuso, então a minha mente ficou totalmente conturbada, fiquei muito confusa, então fiquei meio perdida dentro de mim mesma. Então, nesse relacionamento, quando eu fui viver com meu pai, como ele era uma pessoa muito abusiva, muito rígido ao mesmo tempo, eu ia falar para ele, né, desse relacionamento, só que depois acabei por não chegar a tempo de falar, foi onde ele me bateu, me agrediu, digamos assim, porque pensou até mesmo matar essa pessoa com quem eu estava. Foi quando, entretanto, não quis me ouvir e simplesmente me colocou-me fora de casa. Então foi a partir daí, entretanto, que eu comecei a viver, tipo, na casa da pessoa. Um dia vivia na casa de uma pessoa, outro dia vivia na casa de uma pessoa, simplesmente assim. Quando voltei para a casa da minha mãe, o meu padrasto não quis me aceitar. Sim, me envolvi num relacionamento onde, né, encontrei uma gravidez, e ao fazer o aborto foi muito complicado, foi muito difícil, porque é algo pelo qual eu não planeei fazer isso. Só que depois veio o cúmulo mais tarde, por causa de quê? Porque devido a esse aborto não demorou muito tempo, então sofri uma traição. Como é que é hoje a tua vida? Na FJU posso dizer assim que eu encontrei uma família, porque eles não me julgaram por aquilo que eu era ou por aquilo que eu fiz, que era algo que era muito constante na minha mente, nos meus pensamentos. Mas ali não me aceitaram do jeito que eu era, ninguém me julgou, ninguém me criticou. Então foi muito bom eu ter encontrado, entretanto, essa família. Hoje eu posso dizer que eu sou uma Gilsa completamente diferente. Há uma luz, porque eu me estava perdida. Hoje já posso me dizer, ok, hoje me encontrei, hoje eu estou resolvida dentro de mim, hoje consigo me amar, que é coisa que eu não conseguia fazer, hoje consigo me valorizar como pessoa, então é totalmente diferente, posso dizer assim, tenho uma nova mente. Não sou controlada mais por aqueles montes de pensamentos que eram dominados, mas hoje não, hoje eu tenho um guia, posso dizer assim que é Deus. Existe solução. Existe solução, com certeza.